atividades natalinas. Olha quem voltou. Amor, tem que ter uma hashtag. Casal Lemar. Letícia com Marcos. Voltamos aqui, sociedade, pra... Mais uma brincadeira de Natal. Essa é a primeira. Ah, essa é a primeira brincadeira. Brincadeiras não, não. Jingle bell, jingle bell. Atividades natalinas para fazer em casal. A gente não tem noção do que tem dentro desse potinho, porque foi a Letícia, que é a minha secrets creator, que colocou aqui dentro. Mas a brincadeira é a seguinte. Metade das atividades aqui são atividades lícitas e a outra metade são são atividades para maiores de 18 anos, digamos assim. Rapaz, e aí a gente vai puxar um papelzinho e vai compartilhar a atividade com vocês, tá? Combinado? Não tô com medo. Não sei o que esperar, porque Letícia é novata no time Letícia Secato. Então eu não sei o nível de inocência dela, socorro. Esse é um vídeo especial de Natal. Reparem que o fundo tem um brilhinho, meu amor. É, mas Jingle bell, vermelho. Beijo. Eu fico 10 horas pra você me beijar, amor. Ô, amor, eu só tô gravando o vídeo. Você olha pra mim e fica parado. Podemos começar? Vai lá. Você tira o primeiro. Medo. Não, pra nós dois? Esquentar a noite de Natal com uma fantasia sensual! Gostei. Também gostei, achei que ia ser coisa mais pesada. Eu também, eu espero que seja o mais pesado da caixinha. Esquentar a noite de Natal com uma fantasia sensual, pode ser de Mamãe Noel. Papai Noel! Será que não existe de Papai Noel? Não, amor, pode ser só um gorro. Lenhador. Lenhador? O que, que tem a ver com Natal? Não tem, não. Um gorro tá bom, vai. Tá bom. Agora sou eu. Curtir amanhã de Natal assistindo um filme clichê. Não, isso a gente já faz. Agora que tá perto do Natal, eu sou obrigado a assistir uns 3 filmes de semana. Gente, eu amo filme de Natal. Por mim, eu só assistia filme de Natal com Marcos e com Frida. E a gente comendo pipoca, tomando suco de maracujá. É tipo, pra mim, é o fim de semana perfeito. Não, né, amor? Um filme é de boa assistir agora. Todos, tem que ser todos na Netflix. Todos. Vai, amor. Assistiu? Filmes Eróticos. Aí, já melhorou. Tá vendo? A gente assistiu um de Natal. Lê de novo, amor. Assistir filmes eróticos juntos. Ou seja, a gente assistiu um de Natal, um erótico. Um de Natal, um erótico. Tem que ser a mesma proporção. Pode ser uma boa atividade, mas cuidado com o filme que você tá assistindo. Dependendo, ele vai ser muito mentiroso, né? É verdade. Cara, a gente não tem um filme assim... Ah, eu acho que é aquele seriado. O seriado The Goop Lab, a gente já indicou no vídeo passado, vou colocar o vídeo aqui no final. Esse seriado, acabava o seriado, eu tava como, amor? Tem uns momentos até de comédia. E como que eu... É mesmo? Como é que eu ficava depois do seriado? Se você é novo ou nova por aqui, seja muito bem-vindo ao meu canal. Eu quero te desejar um dezembro incrível. A gente tá fazendo esse especial de Natal aqui no canal, então se inscreve pra você não perder. Tem um monte de vídeo legal vindo. O Frida tá comendo papel no chão que tá caindo aqui. Esse é meu namorado, Marcos. Se apresenta aí, amor. Olá. E é isso, gente. Compartilha esse vídeo aí. Chama seu boy, chama sua namorada, sua esposa ou seus amigos mesmo pra assistir. É a minha vez? E vocês vão comentando aqui quais atividades vocês fariam ou não. Até agora você faria todas? Todas. Você se fantasiaria? Pô. Por que você não quer se fantasiar? Por que não? Amor. Medo. Deixa eu ver, amor. Presentear a amiga solteira com um produto erótico. Melina! Assim, é presentear sua irmã. Ah, é verdade. Ó, produto erótico consegue aonde, amor? Boutique Bela. Que é a Boutique Bela? Sex shop. É bom lá? Pô, sensacional. Que tem lá de bom? Vários brinquedinhos. Nossa, não tá focado na Frida com o negócio de Natal na boca. Vai, amor, faz a divulgação pra sociedade conhecer. Então, Boutique Bela é um sex shop onde você encontra vários produtinhos que podem te ajudam a apimentar a relação, até mesmo a trazer autoconhecimento, porque lá eles têm um método de venda, né? Eu acho que eles apresentam o produto, mas não só isso também.
eles conseguem introduzir esse produto da melhor forma possível. Na rotina do casal. Na rotina do casal, no perfil de cada pessoa, né? Exato. Que vai procurar. E aí tem cupomzinho de desconto, que é Letícia 10. E aí eu vou deixar também o site fixado no primeiro comentário fixado. Se você tem muitas dúvidas, não sabe o que comprar, nunca comprou em um sex shop, tem o WhatsApp lá no site também. E aí você manda uma mensagem que o atendimento é personalizado. Principalmente se você falar que veio pela Letícia Secato. Combinado? Bom, até agora tá tranquilo. Tá. Escolher os presentes de Frida Helena, ela merece. Ela me obrigou a escrever isso. Muito bom! Escolher os presentes de Frida Helena. Tinha ela que merece. Dar um close ela na cara de Frida Helena agora. Agora sou eu. Preparar uma sobremesa para a ceia de Natal que não seja pavê. Amei essa atividade em casal. Acho, inclusive, que você pode preparar a sobremesa. E eu fico olhando. Eu pedi a irmã fazer a torta de limão e eu finjo que eu preparei. Pode sou ser. Péssimo. Sou péssimo com sobremesa. Pressa, ou você pode colocar um avental sem camisa. Jingle Bell, não acabou esse papel. Rapaz, ela escreveu um monte. Escreveu um monte. Eu tô com medo que tá tão levinha. Passar a noite de Natal com um vibrador na calcinha sendo controlado pelo macho. A gente tem esse vibrador. Lê de novo. Por sinal, o aplicativo fica no meu celular. Passar a noite de Natal com um vibrador na calcinha, sendo controlado pelo Marcos. Rapaz, gostei dessa Letícia, cara. Letícia, você vai ser demitida. Não, você mandou bem demais. Gente, esse vibrador é muito massa, né? Assim, lá na Boutique Bela tem desse que a gente vai falar, que é o nosso, mas tem outros. Tem. O vibrador, ele controla a distância por Wi-Fi, né, amor? Então você pode, tipo, sei lá, seu boy vai trabalhar na noite de Natal numa cidade diferente da sua, não tem problema. Vocês podem ter uma noite de prazer. Ou você pode ficar num quarto, ele no outro, e aí vocês fazem essa brincadeira, é muito legal. Mas lá na Boutique Bela tem uma coisa que eu quero, inclusive, amor. Pode ser meu presente de Natal, inclusive. Aqui! É real, gente, a gente tem isso. Eu tô falando que a gente adora, né, amor, brincar. Lá tem uma calcinha mesmo, que encaixa na calcinha, que é uma calcinha vibratória. E aí você pode ir pra um restaurante com ela e, vamos supor, a gente tá no restaurante, aí você controla por baixo da mesa, socorro! Vou comprar. Cara, é muito massa isso aqui. O nome é Vibratíssimo. Acho que a gente... Você mostrou em algum lugar, não mostrei foi no como Instagram. Ele funciona. Lê, arrasou, a gente amou essa atividade, né, amor? Vamos lá. Preparar o café da manhã de Natal com cappuccino e mousse beijável da Boutique Bela. Nossa, podia estar aqui. Esse mousse beijável é coisa de outro planeta. Gente, eu não sei se vocês entenderam, mas essa é uma atividade para maiores. O mousse beijável você pode passar em todos os lugares do seu corpo e aí você prepara um café da manhã com aquele mousse. O que, que você acha? Fica a dica, amor. Gente, esse Natal tá muito pervertido. Vai, vida. Jesus amado. Presentear o mozão com uma posição nova na noite de 25 do 12. Gente, pelo amor de Deus, é pecado. 25 é uma data. É uma data. É sério, tô falando sério. Pode ser. Pode ser na véspera, do dia 23 pro dia 24. Não precisa ser do dia 24 pro dia 25, gente. Mas eu aceito o presente, tá? A minha mandíbula tá doendo de tanto que eu ri. Fazer foto de família temática! Não, isso aí a gente tem no ano passado, amor. Meu Deus. Tem sabe. Que fazer desse ano. Frida, né? Você tá ouvindo isso? É, meu filho. Eu, Marcos e Frida. Jay, coloca a nossa foto aqui, temática. Tá acabando, hein? Se você chegou até aqui, comenta o que você vai fazer na noite de Natal. Usar suéter temático. O que, que é isso? Suéter. Suéter é tipo aquelas blusas de lã. Ai, eu acho não fofo, é? Só que você vai morrer de calor, né? Tá que aqui é 40 graus. É. Levar o peru de Natal pra cama. Tá assim, ó. Tá assim, ó. Levar o peru de Natal pra cama. Kkkkk. Lê, a gente te ama, a gente é muito seu fã. Não, pode ser, hein? Pode ser hoje, inclusive. Leva pra cama todo dia. Tchau. Não. Gostei, tá falando. Só tem esse mais um medo. Penúltimo. Gente, a gente achando que penúltimo. Letícia ia pegar leve. Escolher o presente do amigo X sem contar quem você tirou. Ah, muito mole pra nós. Muito mole. A gente pegou, acho que os mais sinistros logo. Tomara que não seja esse último aqui. Cabeludo, tudo no começo. O que vocês acham que tem aqui, gente? O que vocês acham que tem aqui?
É uma coisa muito pesada, é uma coisa tranquilinha. O que você acha, amor? Eu acho que é tranquilinho. Você acha que é tranquilo? Eu acho que é pesado. Que isso? Tan, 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 tan. Tá? Esse vai ficar pra você, porque você que vai fazer. Lavar a louça após a ceia. Uhul! Amor, qual é a frequência de lavar louças? Todos os dias. Gente, Feliz Natal! Esse é um vídeo só de brincadeirinha, mas é pra vocês se divertirem aí na casa de vocês. Espero que vocês aproveitem muito com a família de vocês, com o mozão, com a mozona, os crush, a galera do Tinder. Não tem regra, o importante é ser feliz, né, amor? Verdade. Beijo, gente. Feliz Natal, tchau, tchau, gente. Tchau!